super improvisado, embora esse ambiente de Natal tenha tudo a ver com o momento aqui. Acabou de chegar uma caixa, essa caixa, para mim, da Microsoft, e sim, é o que vocês devem estar pensando. Gente, eu não tenho palavras para descrever a minha emoção na hora que eu assinei o termo que eu recebi isso, gente. Tô abrindo para vocês, não abri isso aqui antes, como todo unboxing, né? YouTube vive disso, né? De pessoas abrindo caixas. Então tô aqui nisso para ver o que veio. Veio essa caixa aqui que deve ter algumas coisinhas extras. E obviamente, gente, um Xbox One X. Cara, esse é um dos primeiros do Brasil que eu tô abrindo, cara. Eu tipo. Eu tô emocionado, galera. Eu queria já de cara já agradecer a Microsoft do Brasil por isso, ao Willen, ao pessoal da Ascensys, a agência, ao cara que veio entregar pra mim, porque ele, tipo, ele deu muita risada, porque eu não sabia como reagir à hora que eu recebi isso. Eu esqueci de perguntar o nome dele, desculpa, mas se você é da agência, você deve saber quem é você e obrigado por isso. E vamos lá rapidinho, não quero tomar o tempo de vocês, porque o unboxing longo é chato pra caramba. A gente recebeu essa caixa. Que vem aqui com uma plaquinha com os dizeres, falando do lançamento, né? Junto falando que vem um livro oficial, especificações do Xbox One X, com códigos de jogos, imagens da Terra em 4K e essas coisas. Muito legal. Meu, qualidade do negócio aqui é demais. Esse aqui é o livro. Vou pedir pro meu cameraman dar um zoom aqui, dar uma aproximada. Cara, são fotos de altíssima qualidade isso aqui, papel, aquele papel fotográfico, meu, imagem de jogo, falando aqui um pouquinho do que tudo que vocês que estão acompanhando aí, que estão no hype já devem estar sabendo. Muito legal, isso aqui eu vou ver com calma depois. Veio 3 meses de Live Gold. Obrigado, acabei de renovar por mais um ano, mas valeu. Já tem gente querendo aqui. Mais 3 meses. Um mês de Mixer Pro. Oh, que maravilha. Um mês de Netflix. 30 dias de Spotify. Um mês de EA Access. E Full Experience Dolby Atmos com esse código. É algum código de alguma coisa da Dolby Atmos. Cara, eu juro que eu não sei como isso funciona, mas eu vou descobrir e depois eu conto pra vocês. Vou colocar isso aqui de lado. Meu, veio mais uma cartilhazinha aqui com muitas coisas. Velho, eu não vou mostrar porque tem os códigos aqui, mas a gente tem código de Assassin's Creed Origins, COD 2, Destiny 2. Cara, esse aqui já tem. Felipe, esse aqui é seu, já tô até separando pra você. Pro Felipe Negrão, Disney Adventure, FIFA 18, Forza 7, Gears 4, Halo 3, Halo 5, Halo Wars 2, Killer Instinct Definitive Edition, Madden 18, Shadow of War, Minecraft, Rush da Disney, Quantum Break, Record Definitive Edition, Battlefront 2, Super Lucky's Tale e Zoo Tycoon. Cara, eu vou até contar quantos jogos os caras deram pra gente aqui. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 com o código do Felipe. Galera, vocês que acompanham o canal, tem muito jogo aqui que a gente já tem. A gente vai distribuir pra vocês, quem acompanhar isso mais pra frente. Fiquem de olho. Cara! Isso aqui, isso aqui é um Blu-ray 4K com imagens da Terra. Puta, que legal. É tipo, deve ser algum documentário, estilo, é da BBC Earth, concorrente da National Geographic, Discovery e essas coisas. Muito legal. Eu vou precisar de uma TV 4K para aproveitar tudo isso. Samsung, se você estiver vendo esse vídeo, eu aceito e faço unboxing. E agora vamos. Meu, isso aqui é demais, cara. De novo, não tenho como agradecer a Microsoft, a todos os envolvidos. Meu, sei lá, a galera do Inside, que a gente acompanha vocês sempre. Espero que minha câmera faça jus à alegria que eu tô tendo aqui.
Cara, eu recebi esse pacote faz umas 2 horas já, então vocês sentiram o nível do hype que eu tô desde que isso chegou. Vamos abrir isso aqui. Aqui dentro tem... Meu, Game Pass, Live Gold, tem código de Live, tem código de Game Pass, preciso ver o tempo aqui, um mês de cada um, 14 dias de Gold. Instruções de como ligar, se você não sabe ainda. Isso aqui também, de novo, galera, eu já tenho Gold, a gente já tem Game Pass, a gente vai sortear pra vocês, a gente vai distribuir, a gente vai fazer alguma coisa muito legal. Temos aqui... Deve ser cabo, porque como vocês sabem, o Xbox One X tem fonte interna. Então a gente tem um cabo HDMI. A gente tem um cabo de força. Que beleza, né? Aquele padrão novo de 3 pinos horroroso. Obrigado, Microsoft. E dentro temos um controle de Xbox. Peraí. E vem com pilha, gente. Eu sou super fã de pilha, porque a pilha acabou, você troca. Você compra a pilha recarregável e não é aquela coisa que quando acaba a bateria, você tem que jogar o controle fora. E agora vamos para... o momento derradeiro que todos vocês esperam. Esse vídeo vai seguir sem edição, por isso que eu já tô fazendo a trilha sonora, né? Meu. Cara, o bicho é pesado, viu? Por mais que fale que é pequenininho e tal, é denso. A máquina aqui tem coisa dentro. Cara, é muito pesado. É o contrário. Gente, essa é a frente do X. Tem entrada USB, tem o botão de power. Isso aqui eu vou arrancar depois. Sim, eu sou uma das pessoas que arrancam todas as coisas que vêm grudadas no console. Tá, vou tirar isso aqui, pode falar? Do not move console without... isso aqui é a entrada do... Não sei o que que é. Tirei já, já era. Aqueles que guardam adesivos sofram. E aqui a parte de trás dele, a gente tem as entradas de HDMI, USB. Cara, eu não vi a entrada do disco. Ah, a entrada do disco é aqui. Peraí, deixa eu botar do lado certo. Nossa. Cara, não vejo a hora de ligar isso agora. Gente... Foi isso, foi rapidinho, foi improvisado, foi um puta presente de Natal antecipado da Microsoft. De novo, eu queria agradecer a todo mundo, assim, eu não esperava, entendeu, esse reconhecimento, muito obrigado. Esse ano foi demais para a Microsoft, a gente teve Gaming Nights na E3, a gente teve Gaming Nights na BGS, o evento da BGS foi demais com todo mundo que tinha lá, e cara, terminar um ano com um presente maravilhoso desses, eu não tenho palavras, realmente. Só queria agradecer a todo mundo da Microsoft, o pessoal da Xbox, a William, a equipe toda. Cara, muito obrigado. E hoje à noite, esse vídeo eu vou colocar no ar, hoje é dia 14, no Shopping Morumbi, às 10 horas da noite, na loja do Ponto Frio, vai ter o evento de lançamento do X, estarei lá. Amanhã, dia 15, vai ter na Paulista para você jogar no X. Eu não sei direito onde é, desculpa a gente, mas vai ter esse evento de lançamento, vão pra lá. Cara, o console tá muito legal. Só tenho isso a dizer. Uma pena que eu não posso ligar ele agora. Mas à noite eu tô ligando. Falou, galera, obrigadão.